E aí, gente, era Nessa essa aqui. No vídeo de hoje, a gente vai falar um pouco sobre o novo livro que a gente tá publicando também. Sobre MMORPGs, né? A gente fez no segundo volume dos artigos colecionados da Arena Science, somente um capítulo sobre economia em MMORPGs, focando no Tibia. A gente fez um vídeo detalhado sobre o Tibia. Um livro detalhado sobre o Tibia também. Um capítulo, na verdade, né? Mas agora a gente tá publicando um livro que eu pretendo expandir depois também sobre MMORPGs em geral, né? World of Warcraft, Neverwinter, Final Fantasy XIV, do sistema econômico, político e sociológico desses jogos, né? Então, desde o EverQuest, com um artigo do Castronova, que era um professor de universidade, eu não lembro o nome especificamente da universidade, mas uma universidade dos Estados Unidos, né? Que foi a primeira a publicar um artigo que examinava o sistema dos mundos virtuais que o EverQuest tinha já na época, que é um jogo da Sony, né? Então eu vou jogar aqui o Star Wars Old Republic enquanto eu falo, né? E basicamente, como a gente viu no vídeo anterior, esses jogos eles permitem RMT, né? O que é RMT? É Real Money Trading. Real Money Trading é a possibilidade dos jogadores trocarem a moeda in-game. O que é moeda in-game? É a moeda que você adquire, que você consegue farmando monstros, fazendo quests, vendendo itens para outros jogadores de diversas formas. Então, essas moedas, no caso que eu posso pegar, por exemplo, matando esses monstros aqui, elas são chamadas de moedas in-game, né? Tem um autor que chama ela de Lets, como a gente mostra no livro, né? Mas é Local Exchange, é uma coisa. Mas enfim, IGC é a melhor forma, é In-Game Currency, né? O que é In-Game Currency? É basicamente a moeda que você adquire matando monstros, né? Aí você pode dizer, mas essa moeda tem valor na vida real? Como a gente viu no vídeo anterior, ela tem valor monetário real. E esse valor pode ser rastreado pelo dólar, né? Ele pode ser calculado através do dólar. Não é que uma moeda vale por exemplo, 1 dólar ou 30 dólares. A coleção de moedas, por exemplo, no World of Warcraft no comum, tradicional, é. Deixa eu. No World of Warcraft tradicional, uma moeda, quer dizer, 1.000 moedas do jogo, né? 1.000 gold. Equivale a uma porcentagem em dólar. Então, eu não lembro especificamente se era 27 dólares, enfim. Mas 33 dólares mais ou menos. Mas era 1.000 gold, é equivalente a isso. Em outros estilos de World of Warcraft, essa moeda não tem um valor tão alto. Então vai ser tipo milhões de gold para ser 15, 30 dólares. O Tibia, por exemplo, ela é 30 dólares. Não, 15 dólares a moeda. 5kk, que é 5 milhões de moedas de gold, né? Coisa de monstros é equivalente, né? A 15 dólares. No Elder Scrolls Online, que é o Skyrim da vida, essa moeda ela pode valer 168 dólares, acho que 40 milhões, eu não lembro especificamente. Tá o site nas referências aí pra vocês verem. Mas basicamente essa questão que quando você tem um número X de moedas, você pode fazer uma equivalência com o dólar. Então essa é a questão. E jogadores podem realmente ganhar dinheiro com o jogo. Então hoje em dia, jogadores podem ganhar assim dinheiro com o jogo. Obviamente não é simples. No time, por exemplo, você tem que ter várias condições para você conseguir realmente fazer uma renda mensal. É mais uma renda extra. Então jogadores hoje em dia podem sim fazer uma renda extra através de caçar monstros, como eu tô fazendo aqui. Até o próprio Star Wars Old Republic, os dinheiros que eu tenho aqui, tem também um valor. Então, a minha vitória tá cheia. Então, essa questão, o que é dinheiro na prática, né? Dinheiro é algo que as pessoas dão valor. Se você dá valor para uma criptomoeda, então ela é dinheiro, né? Não importa se seja uma moeda que vale 1 real ou
60 mil dólares. A questão é que quando um valor é atrelado, um valor que pode ser rastreável, né? Que ele é real e que ele, por mais que oscile, ele é real e que pode ser medido constantemente e flutue. Então, o preço do real, por exemplo, em relação do dólar, em relação ao dólar, né? Ele difere. Mas mesmo assim, não muda o fato de que é um dinheiro real. É um dinheiro que existe e que está em constante mudança. Será que eu vou morrer? Não. Deixa eu ver se eu consigo carregar a vida. Ai. Triste. Enfim. Qual medical care? Talvez eu não possa ficar matando esses monstros. Tem que só pegar o negócio e vazar logo. Só tem que pegar esses negócios, sabe? Enfim. Então, essas moedas, elas têm um valor monetário que é real, que existe. E isso é o que dá. Realmente, tem um artigo específico que a gente cita, por exemplo, que relaciona a possibilidade de RMT, de as pessoas ganharem dinheiro no jogo, e o número de horas jogadas, né? Obviamente, se você tem um jogo que você ganha dinheiro, você tem uma recompensa a mais de jogar, né? Não é mais só diversão. É também essa questão de divertir ganhando uma renda extra, por exemplo. Então, a cotação das moedas é muito diferente de jogo para jogo. E a dificuldade de adquirir moedas é diferente de jogo para jogo. Mas tem essa questão de que, relacionado ao trabalho, essa questão é que, para que os preços dos itens não inflacionem e que a moeda tenha valor, tem que ter a questão de um controle relacionado à dificuldade do jogo. Se o jogo for muito fácil, o que acontece? A moeda, ela perde o valor. Porque todo mundo consegue muito dinheiro, os itens não têm valor e a moeda em si também não vai ter valor, porque você consegue moeda facilmente. Então não tem por que ela ter um valor intrínseco a ela. Então a dificuldade do jogo, ela é atrelada proporcionalmente ao valor da moeda, né? A dificuldade de adquirir commodities, a dificuldade de adquirir itens, a dificuldade de conseguir os recursos que tipo, a escassez de recursos dá valor à moeda e a itens. A escassez de itens. Então, por exemplo, no Tibia a gente tem aqueles itens mais mais tryhard, mais tipo Ferumbas Red da vida. Por que que ela tem valor? Porque é difícil de pegar, você tem que pegar numa quest e só dropa pra uma pessoa, parece. Então não é simples, não é uma coisa que você adquire facilmente. Então não dá pra um player level 1 conseguir o Ferumbas Red. Não dá pra um player level 100, sem nenhuma experiência, conseguir o Ferumbas Red sozinho. É uma dificuldade, né? Não é uma quest que tá sempre aí. Tem muitas guildas que lutam pra conseguir. Então o Ferumbas Red no Tibia é um exemplo de um item que tem um valor pela sua escassez. E porque é bom, né? Não adianta ser escasso e ser ruim. Tem que ser bom também, tem que ter um valor. Normalmente itens escassos num jogo ele tem mais valor. Que nem o ouro, por exemplo. Por que que o ouro tem valor alto, né? O diamante, pedras preciosas. É porque ela não tem abundância infinita no mundo, né? Então. Nossa, será que eles vão me bater aqui? Não! Me deixa em paz. Ainda bem que tem cara aqui. Só falta mais um. Tem que usar esse daqui. Então, a escassez de itens, a escassez de recursos nesses jogos cria valor. E obviamente o preço em dólar vai aumentar conforme isso, né? Obviamente tem que ter um número X de jogadores. Tem no capítulo de Tibia que a gente fala, por exemplo, tem os OT servers, né? Que são cópias do Tibia feitas por players. E essas cópias, elas têm um nível de dificuldade para você conseguir os itens, né? A gente denota pela dificuldade de adquirir XP. Então também tem essa questão que o XP, ele é muito relacionado à dificuldade do jogo, à dificuldade de você upar níveis. Porque se é difícil upar níveis no jogo,
E obviamente vai ser mais difícil de você pegar itens, magias que são já relacionadas a isso. Então tem essa questão de que a dificuldade de upar, a dificuldade de matar monstros, a dificuldade de fazer quests e de conseguir recursos é o que faz esses. A escassez de recursos faz os itens terem um valor intrínseco maior. Isso é algo que ele é naturalmente óbvio, né? Então, que na vida real a gente também tem paralelos assim. Tomou uma bazuca. Nesse próprio jogo aqui, ele não é muito difícil, mas no, pelo menos no momento, tô nível 7 parece, mas ele tem uma dificuldade que vai crescendo com o tempo. E que obviamente as quests elas são simples e não são tão difíceis de fazer. Até porque tem alguns jogos que realmente é mais difícil de fazer quests porque não, o sistema não é bem feito de quests em alguns jogos, né? Mas enfim. É fácil de fazer as quests, não é difícil caçar, mas muitos players estão jogando muito tempo, né? Então, você tem players como eu que estão começando nesse jogo, você tem players de longa data que já tem bastante recursos financeiros e eles controlam talvez o preço dos itens no jogo, né? Tem essa questão de que é muito importante que jogos online, no caso MMORPGs, eles são aristocracias. Aristocracias, sistemas feudais. É um pseudo-feudalismo, a gente chama. Tem até artigos que do Grimmelmann, por exemplo, que eu vou pôr na descrição, sobre a lei em mundos virtuais, que fala também sobre jogos online. E é um artigo publicado num jornal praticamente, mas era relacionado à advocacia mesmo. Do Grimmelmann. Tá na descrição e. Basicamente ele fala sobre como esses itens virtuais eles têm sim uma relação com a vida real. Eles têm sim um valor. Quando você atrela um dinheiro, um valor monetário a um item, você está naturalmente. Nossa, eu vou morrer. Naturalmente ele não vale só uma coisa tipo emocional para você, ele vale dinheiro. Você gastou tempo e recursos para conseguir esses itens. É que nem a questão de. Esse cara não deixa em paz. Cara, eu não aguento mais. Esses caras não me deixam em paz. Deixa eu ver se eu fico aqui. Que droga. Não posso voltar pro Med Center. Eu vou esperar 23 segundos mesmo. Mas enfim, eu só tinha que. Eu não devia matar esses caras, eu devia ir pra outro lugar, mas enfim. Tem essa questão de que os itens que você adquire no jogo, por isso tem um valor real. Em World of Warcraft, no Final Fantasy, tem itens que valem lá facilmente mais de R$ 200. Então, até mais de R$ 1.000, mais de R$ 5.000. Então. Tem essa questão de que esses itens, por mais que sejam propriedades virtuais, eles são uma propriedade intelectual sua, que você teve que gastar tempo e recursos para adquirir. Você teve que gastar energia, no caso da força da sua casa, né, energia. Que se você jogar 8 horas por dia durante o mês, vai custar uns R$ 60 no mínimo, principalmente com a conta cara da luz. Só falta os caras. Principalmente com a conta de cara de luz, né? Então é um. Tem a questão também da premium, né? Que alguns jogos você tem que pagar uma versão premium, que vai custar dinheiro mensal, como no Tibia. Enfim, esses itens, esse XP principalmente, são propriedades na prática. Eles são recursos que você adquire no jogo, eles têm o valor que ele é, na minha visão, real. É um valor monetário real. E, por exemplo, a gente tem um caso
num jogo que se chama Red Moon em inglês, mas é um jogo chinês de MMORPG. Era chinês? Era chinês. É uma empresa chinesa. Ela fez esse jogo chamado Red Moon, que um jogador ele foi hackeado. E ele processou a empresa porque ela não queria lidar com o problema. Tem uma coisa chamada EULA. EULA é Ender User Agreement, mas como é que é assim? É tipo, é um contrato legal das empresas que você aceita quando você joga o jogo, quando você faz a conta normalmente, que diz que também algumas vezes que eles não são responsáveis se é, por alguns atos que acontecem no jogo. Então no caso ele foi hackeado, a culpa é dele nesse sentido, que se ferre, a empresa não tá nem aí. E tem essa questão porque algum problema, né? Porque será que eu consigo matar esses caras? Deixa eu ver se eu fico atrás aqui. É um problema porque ele perdeu lá os itens no, valiam na época, né? Cerca de R$1.200. Então imagina se perder. Será que eles me batam? Ah, tá. Imagina se perder R$1.200 por causa que a empresa não te deu segurança o suficiente. Você não tá tirando. Deixa eu carregar aqui. Não tá tirando esse lixo. Nossa, que mina lixo. Fugir aqui porque. Eu acho que acabou minhas balas porque. Não tá atirando. Assim não dá, mano. Ah, não aguento mais, mano. Eu vou retornar pro centro médico. Porque senão não dá. Então. Tem essa questão de que. É, relacionada a. Será que a empresa deveria lidar com esse problema? Será que as balas acabaram? Acho que vou ter que carregar aqui. Que empresa deveria lidar com o problema? No fim, uma corte chinesa, né? Legal. É, ela obrigou a empresa a reembolsar os itens. Pra empresa, isso não custa nada. Já que ele foi hackeado, o jogador é um dos melhores do jogo. Perdeu um item que vale R$1.200. É o mínimo, né? Reembolsar o jogador. Caso a culpa não foi dele, a culpa foi da segurança do jogo em si. Porque não foi um erro tipo de phishing. Mandaram e-mail pra ele e ele caiu no negócio. Parece que foi o hacker, no caso, ele achou um erro no código do jogo que permitiu que ele tivesse acesso à conta do jogador. Então não foi tipo a culpa dele assim. É, foi um erro do próprio código fonte do jogo. Então como que funciona isso? É, nesse caso relacionado a contas, o cara poderia de repente ter hackeado o banco de dados do jogo. Não sei, poderia ser em SQL, por exemplo, que é um banco de dados bem conhecido, no SQL, não importa. Aí achado a conta do cara, não sei. É que phishing é muito mais fácil. É estranho você falar de um hack de uma conta só por bug no código do jogo. É estranho. Provavelmente foi phishing, mas a questão é que, no fim, vários MMOs eles têm lidado com esse problema de ajudar players a serem mais seguros, né? O próprio Cabal tem aquela questão da senha. Mais uma senha de números, né? Estilo senha de cartão de crédito. Pra que tem que ser renovada a cada 10 horas, se não me engano. Você pode escolher 3, enfim. Então, se o cara te hackear, ainda tem que saber a senha dentro do jogo. Então, no Cabal é um pouco mais difícil do cara. Porque ele teria que hackear você e ainda saber a senha no jogo, que são números que você não digita. Então, mesmo que se ele tiver um keylogger. O que é um keylogger? É algo que pega suas teclas. Não tem como ele. A não ser que ele tenha usado, se o hacker usar, por exemplo, um RAT, que é Remote Administration Tool, aí sim, ele consegue
facilmente tipo, ver o que você tá mexendo. Ele tira fotos da sua em tempo real, da sua coisa, do seu computador. Aí no caso vai ter como ele ver a senha. Mas se ele não instalar isso, só o Keylogger, que só vê as teclas que você digita, ele não consegue te hackear, não consegue saber a sua senha, que você tem que digitar com o mouse, no caso, você escolhe os números lá no mouse, né? São quatro dígitos no Kaaba Online, no caso, né? Quem desiste. Então tem essa questão de que quando você rouba, alguém te rouba na vida real, o governo ele tem que lidar com um problema, né? Porque a gente sabe que na época feudal, o que acontece no feudo fica no feudo. Se o cara que é o dono da terra, ele que decide as leis, tecnicamente, embora ele tinha um império, enfim, mas no fim ele que decide as leis, o dono do feudo, né? Da fazenda, sei lá. Ele que mandava no bagulho. E assim nesses jogos online também, nesse sentido. Mas quando é um hack, é algo externo, que é relacionado ao software do jogo, e no caso é um crime. E é um crime que tem que ser prevenido pelas empresas de jogos, né? Então quando uma empresa. Nossa, não tem. Mano. Nossa, eu vou morrer 1 milhão de vezes aqui. Acho que eu tô indo contra os caras que não é meu, leve. Me ajuda, cara, me ajuda. Tô ganhando XP, mas não sei como. Toma, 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 toma. Tem bala. Ah, esse jogo. Que merda, hein? Aqui, revive aqui, pronto. Então, e esses itens, o que eu quero dizer é que esses itens têm um valor real na vida real. E é um valor que deve ser protegido pela lei. Quando alguém hackear, a lei conseguir amparar esse cara. De ter leis específicas para jogos virtuais que lidem com problemas legais relacionados a esses jogos. Então é uma coisa que talvez atualmente não tenha muito de leis relacionadas a jogos virtuais, né? Há leis relacionadas à proteção de indivíduos que são hackeados ou de repente que sofrem qualquer tipo de abuso no jogo, né? Como no Tibia, que tem esses abusos de pessoas ligarem para lentes dos jogadores e ameaçar e tal. São coisas que acontecem de certa forma no mundo real, mas no virtual, né? Mas tem implicações na vida real. Então o que eu quero dizer é que tanto dinheiro in-game, adquirido no jogo, os itens têm valor na vida real porque eles têm um valor monetário real. Eles têm um valor. Um valor de verdade. Eles têm um valor que ele pode ser rastreado pelo dólar. É um valor que, na prática, a gente descreve também que é um trabalho praticamente. É uma estrutura laboral. Esses jogos é uma sociedade de estrutura laboral, que você faz missões, você faz quests e você ganha dinheiro. Dinheiro que vale na vida real. Você não é necessário que você troque esse dinheiro para RMT, e alguns jogos não permitem isso. Mas alguns fazem isso de forma ilegal, né? No mercado negro da vida. De tipo vender contas quando o jogo não permite e tal. Tem jogo que não permite a venda de personagens, né? De contas. Mas tem pessoas que fazem, né? A vida deles é upar personagens e vender com itens e tal. Faz quest ali no Tibia, é muito conhecido isso, né? Tem até um conhecido que faz isso. Então tem essa questão de que quando quando fazer quests, farmar, tudo isso daí são atividades laborais. É isso que é a definição de trabalho nesses mundos virtuais, né? É um joguinho, mas ele te dá dinheiro, então é um sistema laboral. Tem jogadores que ficam 8 horas, 10 horas por dia jogando e eles estão ganhando recursos através disso. Então, tem essa questão que esses mundos virtuais têm uma relação com o mundo real, relacionado a uma relação monetária, né? Nossa, tira logo, mano.
Aí, agora tá pegando jeito de novo. Então a gente fala bastante sobre isso no livro, sobre essas questões. Uma coisa mais que a gente fala é a atividade de bots, por exemplo, que eu já falei dentro do vídeo, que atrapalha e gera muita inflação no jogo, porque a questão é que a inflação, como você controla a inflação? Tem um artigo relacionado a isso, do Yamaguchi, vou deixar na descrição, que a gente cita no livro, que é relacionado a isso. Como você controla a inflação? Como que se lida com a inflação? Aí ele fala sobre a questão de dificuldade de adquirir recursos, de fazer os itens serem perderem valor. Então, por exemplo, os itens que eu estou usando aqui, por exemplo, de eles não só serem escassos e de os monstros serem escassos, mas também a dificuldade de conseguir os itens e de que os itens eles perdem valor. Tipo, o item não é infinito, ele tem uma durabilidade. Enfim, tem uma discussão na comunidade se isso se é bom, né? E teve uma pool no Reddit, que tem 280 pessoas, jogadores, né? Que falaram que eles preferem que o item seja infinito, né? O item dure pra sempre e tal. Mas tem essa questão de que, às vezes, pra questões inflacionárias, vale mais a pena. Tipo, vale muito mais a pena. O negócio tá bravo aqui. O cara tá me jogando fogo, mano. Ô, droga, enfim. Tô ruim, mas enfim. Tô aprendendo. Pelo menos o pena é do outro. Ah, pra quem não sabe meu nome no jogo ali embaixo é Iban Kyo do mangá Kingdom. Então tem uma grande aí guerreira, né? Uma general que viveu também na época, né, do Reino dos Combatentes ali. É baseado nesse personagem, né, do Kingdom, que é um mangá bem conhecido. Então, de novo, tem uma estrutura laboral relacionada a isso, né? E que às vezes o jogo provê uma estrutura injusta, porque os jogadores que têm mais dinheiro na vida real, às vezes, nos jogos pay to win, têm mais chances de ficarem fortes do que os jogadores que não têm dinheiro. Então tem essa questão que esses jogos eles têm que balancear a questão de você poder pagar no jogo para ter recurso. Por que isso é um problema? Porque. Nossa, cara, para de me atirar, velho. Atira, inferno. Atira. Mano, o bicho não tá atirando. Tem uma estrutura laboral que tem essa questão do PVP, né? Que alguém pode atrapalhar o seu trabalho, guerras de tentar que te impede de farmar na prática, né? Em algumas hunts. Então tem uma estrutura laboral que é diferente da vida real, né? É uma estrutura laboral de feudos. Feudos que lutam pelo poder, de guildas que lutam pelo poder. A estrutura social é bem interessante, porque essas guildas elas têm também a questão da RL, né? Que você tem que conhecer as pessoas na vida real também, né? Enfim. Tem essa questão de que é um mundo virtual, mas acaba fazendo amigos na RL também, né? O Tibia é muito conhecido também. Então, a gente tem que levar em conta também isso, né? Que as pessoas elas, às vezes se conhecem e formam amizades e tal. E essas guildas, tem alguns estudos relacionados a SNs, né? Que SNAs, na verdade, Social Artificial Networks, que é uma forma de você algoritmicamente, né, você fazer um código para analisar a estrutura de jogadores. Por exemplo, tem um artigo que fala sobre eles fazem uma pesquisa no World of Warcraft de uma guilda, e eles estudam através de todo, eles coletam todos os dados de chat, da movimentação dos jogadores, da gameplay. E vem quem é os líderes, quem são os líderes, quem são os jogadores mais passivos, a hierarquia dentro da sociedade de guildas, por exemplo, em mundos virtuais, no caso em MMORPGs, né? Então é uma estrutura muito interessante do ponto de vista econômico, né?
E acho que desde Castronova a gente tem essa questão de que as pessoas não levaram a sério Castronova na época de 2001. Até porque tava começando, né? Mas já em 2001, o GDP, né, que é o Produto Interno Bruto, que é a soma de todos os bens produzidos e vendidos externamente de um país, né? O Produto Interno Bruto de Norwest, no EverQuest, era maior do que alguns países. E de que a moeda em dólar valia mais do que yen e outras em peso mexicano, real e várias outras moedas. Isso em 2001. Então tem essa questão de que essas moedas, elas têm valores às vezes maiores do que de nações. Por que tem maior valor do que nações? Porque é diferente, uma moeda virtual, ela tem uma propriedade que é diferente, né? A gente vê também com criptomoedas, né? Então moedas nacionais são diferentes. É simples. Elas são diferentes, não é uma coisa. Então, eu creio que quem gosta de economia deveria sim levar isso em conta, porque tem muitos artigos, até quem trabalha na parte da lei, quem pesquisa na área de advocacia, gente, e política, política em mundos virtuais, a gente fala também, tratados internacionais acontecendo entre guildas, por exemplo, uma guilda sueca, por exemplo, fazendo um tratado com uma guilda espanhola, com muitos jogadores, que aconteceu, por exemplo, com a Knightwood e com uma outra guilda no Tibia, com a Black Knights de Itajaí e com a guilda Shining Force. Eu lembro de um jogo, não é um MMORPG, é só um MMO, Lords Mobile, que aconteceu um tratado internacional entre jogadores da parte da Arábia ali, Brasil, e da China e do Brasil, né? Que teve um ataque ali na guilda dos caras do Lords Mobile, né? Que é um jogo que tem na Steam também, e no celular. E tipo, atacaram lá e quiseram fazer um tratado de paz. E o jogo automaticamente traduz, né? Então você não precisa falar chinês. Ele traduz o chinês, traduz o português, aí você consegue ter uma comunicação, dá pra atender. E aí o meu padrasto, né, fez essa. Ele participou, né? Não sei se ele participou diretamente, mas os principais da guilda participaram lá do Brasil. E eles fizeram um tratado ali, ó. A gente não vai atacar você, vocês não atacam mais a gente. Então. E é literalmente, o próprio jogo, ele enfatiza isso, né? Tem tipo. Não é uma coisa feita pelos players. Tipo, o próprio jogo, ele permite que você tenha essa diplomacia, né? Então é um efeito. Eu achei muito engraçado, porque eu não interessava tanto nessa época, nesse contexto de mundos virtuais. E ver uma diplomacia internacional num joguinho pra celular é algo pra pensar. Isso é realmente um joguinho. Você viu o dinheiro feito por Lords Mobile, por exemplo, jogadores, o que vale as contas de Lords Mobile, o dinheiro que as pessoas põem para comprar gemas, quando você enfia dinheiro de verdade nesses jogos, eles começam a ter um valor monetário. Até você pode vender essas contas, level 25 com muitas coisas, né, por R$ 400, R$ 500, dependendo de quantos exércitos você tem, né. Enfim, é realmente um ecossistema incrível, que deve ser visto sim e analisado do ponto de vista econômico e político, né? Porque esses são testes pra gente ter um artigo relacionado a mundos virtuais e a relação dele com democracia, né? No caso, esses mundos não são democráticos, tá? O Ravendown é um MMO que promete ser mais democrático, mas a maioria desses sistemas são mais feudalismos, mais, né, pseudo-feudalismo. Mas eu acho muito interessante a forma como eles funcionam, a forma como eles são elaborados, a forma como essas diplomacias acontecem. No caso do Tibia, desde 2006 a gente já tem isso, jogadores fazendo diplomacia quando as guerras estão muito tensas. Então, são coisas que o jogo permite. São mundos virtuais, são joguinhos, são, mas eles têm sistemas políticos e diplomáticos que acontecem. O que é um sistema político? Política é relacionada a decisões que você toma, decisões morais que você toma, e um político é uma pessoa que ele toma decisões morais pelo país, por uma cidade. Então, os políticos, eles tentam tomar as melhores decisões morais, não só para resolver casos, no caso, mas de fazer projetos e tal. Eles tentam melhorar o ecossistema da cidade, né? No próprio Terra, no próprio Neverwinter também, a gente tem políticos que são eleitos. Você faz uma meio que
Você meio que promove você nas redes sociais e tal. E você pode realmente ser eleito. Tipo, tem um sistema nesse, no jogo assim, no Rivendell também. Então esses sistemas são tão complexos, tão assim, diferentes, que eles permitem até coisas desse tipo. De você ser eleito um político em um jogo online. Isso é super interessante do ponto de vista político. Então, quem estuda política se beneficiaria muito de estudar os mundos virtuais, né? Não é mais um joguinho, de novo, tenho que enfatizar isso. Realmente são sistemas complexos e que realmente devem ser vistos não como... assim, serem vistos como realmente sistemas que devem ser estudados e analisados assim como na vida real, né? São testes pra gente testar novos sistemas políticos, novos sistemas democráticos. A gente tentar entender como as pessoas se interagem na vida real. E essa questão que de repente na vida real a pessoa é de uma forma, né? No jogo a pessoa é outra. Então ó, na vida real ela é de boa, gentil e tal, no jogo. Ela PVP em todo mundo, tá nem aí, ela power abuser no fim. Mas tem essa questão de que existe sim uma política envolvida, principalmente relacionadas a guildas. Não só em tratados, mas em várias questões e outras, né? Relacionadas a esse tema, né? Então, de novo, eu quero enfatizar mais ainda. Não é só um jogo. Não são só jogos, né? Eu mostrei no outro vídeo, no livro a gente fala com mais detalhes sobre a cotação de moedas nesses jogos, né? Sobre a forma que esse trabalho acontece, né? E que realmente é muito interessante, né? De você ter coisas como gathering, coisas como... que Gathering é você pegar recursos do jogo, naturais do jogo, da floresta, por exemplo, no final dos anos 14, pra você converter isso em recursos, vender os negócios de Gathering pra fazer dinheiro, né? Você comprar casas, né? Tem um sistema de comprar casas, de criar casas desses jogos, principalmente no. No Elder Scrolls Sky, né? Que é a melhor. É realmente. Tipo, no Tibia tem essa questão de leilões. E nos leilões, o dinheiro das casas, elas ficam presas. Eles ficam presos no banco. É estranho, né? Porque o banco age como um intermediário entre você participar de leilões de casas, que é uma coisa que seria normal na vida real, não no jogo virtual. No Tibia tem isso, né? De o banco ele ficar com seu dinheiro até o leilão acabar. É tipo, realmente impressionante, assim, na minha opinião. Esses. Só não tem como salvar esse cara. Consigo. Então tem essa questão de que às vezes. Tem, assim, os sistemas bancários não são complexos assim. Eles não são tão desenvolvidos como a gente tem na vida real. Normalmente são mais bancos centrais que só agem para você armazenar recursos. Então os bancos não são assim. É uma coisa, legal, nossa, interessante. São mais. Eles são mais simples, os bancos nesses jogos, né? Você armazena itens, não tem muita questão de investimento, pelo menos em MMORPGs. Eu já vi no Lords Mobile essa questão de investimento de gemas, mas no geral, em MMORPGs você não tem investimento, você não tem mercado de ações, embora você tenha um mercado de venda de itens que se comporta semelhante. Não semelhante a ações, né? Mas tem algumas semelhanças, talvez. Tô sem bala. Mas realmente é bem interessante, principalmente essa questão dos políticos. Nossa, eu acho bem legal. De se eleger e tal. O Rivendell, por exemplo, é um jogo que vai ter muito isso, né? Você tem uma ação política no jogo. Que é muito interessante. E eu não gosto de teses que só analisam a parte psicológica de jogadores, né? Eu gosto de teses que são relacionadas à economia, que são relacionadas a coisas mais complexas durante o jogo, durante o gameplay do jogo, como, por exemplo, detectação de bots, né? Tem muita pesquisa em detectar bots que eu já falei. Eu não vou falar com detalhes desse vídeo, que eu já falei em outros, mas realmente esses jogos têm eles são bem excêntricos nesse sentido, né? Eles são bem assim. É um mundo em si, né? E tipo, tem muitos MMORPGs, tem EverQuest, tem Dungeons & Dragons, que é bem famoso, EverQuest 2, tem Lineage,
Tem Lost Ark no Steam. Tem Final Fantasy XIV, que é pago. Tem as Skulls Skyrim. Tem Tibia. Tem Neverwinter. World of Warcraft. Enfim, tem muitos jogos que você pode jogar e que você pode experimentar viver esses mundos virtuais, né? Tem a questão, por exemplo, de... Não, a questão de casas. Do New World, que é um MMORPG também. Tem no, na Steam, se não me engano. É pago. Mas é barato, eu acho. E tem essa questão de imposto. Então, os players estavam reclamando que o imposto era muito alto. E não tinha só imposto do jogo, tinha imposto de players. E também era instituído por players. E às vezes ficava tão alto que as pessoas às vezes, simplesmente eles jogavam pra pagar o imposto. Então, é uma coisa ruim, né? Tipo, você joga pra pagar imposto. Os caras falavam que o jogo era simulador de imposto. Pô, eu tô jogando esse MMORPG aqui, New World. Os caras dominaram meu território, minha facção, né? A facção dominou o território, agora eu tenho que pagar imposto. Tava 300 gold, agora tá 3 mil gold a cada 5 dias, porque o imposto na vida real é tipo 0,04%, não, é 0,4% do preço da sua casa, por exemplo, R$1 milhão. Você pega 0,4% disso e faz ao mês, é tipo, se não me engano, a taxa de propriedade no Brasil, eu acho que é 0,4%. Em outros países é maior, tá? Mas 0,4 não é tão alto assim. Se a pessoa, se o preço da casa é maior, obviamente ela vai pagar mais taxa de propriedade. É o imposto por propriedade, né? Então se você tem uma propriedade, você paga esse imposto. É IPTU o nome, né? No Brasil. Então é um imposto por propriedade, por, um território que você tem, né? Aí tem esse papo de imposto é roubo e tal, não vou discutir isso porque não vem ao caso. Mas num mundo MMORPG, será que imposto é roubo? Os caras estavam falando isso. Tipo, pô, por que que eu tenho que pagar imposto na vida real? Os caras, por exemplo, tinha um cara que parecia da Europa. Pô, acho que não lembro do país, será Suíça. Pô, tem que pagar um monte de imposto na vida real. E aí agora vem esses caras fazendo eu ter que pagar um imposto absurdo, até desproporcional, porque o imposto dentro do New World era desproporcional no ano passado. Era tipo... Cara, era a cada 5 dias e era um preço assim abusivo. A gente fala sobre isso, né? Que, na verdade, tipo, se o jogo tem um imposto, ele tem que ser justo, ele tem que ser baseado no valor da casa, e ele tem que ser mensal ou trimestral, enfim, ele tem que ser um preço que... Assim, tipo, eu acho da hora você pagar imposto no jogo, porque faz ele parecer vida real, né? Tipo, é interessante imposto no jogo virtual. Eu não acho que é ruim, eu acho que é divertido. Só que o problema, tipo, é que não tem nenhum... Você paga um imposto pra ter mudanças no, na vida real, né? Você paga imposto pra o governo conseguir arrecadar dinheiro pra fazer coisas. Na prática, se o dinheiro do imposto é bem administrado, ele não é roubo, é uma coisa boa. Mas no caso de MMORPG, a gente tem essa questão de, tipo, pra que coletar imposto? Por quê? Esses golds, eles vão pra onde? Você só quer tirar dinheiro de nós mesmo? É meio estranho isso, né? Porque o player tem que trabalhar, ele tem que farmar pra pagar o imposto da casa dele. Porque se o player, por exemplo, ter 5 casas no jogo... Tinha um player no fórum que a gente fala, que ele tava falando, mano, eu vou vender todas as minhas casas, mano. Tô pagando imposto em todas elas. Tenho 3 casas, o cara tinha 3 casas. Tô pagando um imposto de merda a cada 5 dias. O cara tava... O cara tava jogando o jogo e tipo, a questão é que pra um player que joga o dia inteiro, até que dá de repente, mas um player casual que joga só de sábado, trabalha e tal, joga uma hora por dia, pô, com o dinheiro que ele ganhava, ele tinha que pagar o imposto. Então tem essa questão de imposto em jogos virtuais não deve ser exacerbado, né? Eu acho legal a ideia de impostos em mundo virtuais e eu não acho que é errado. Mas eu acho que ela tem que ser repensada de uma forma, pelo menos no New World, de uma forma que seja justa, né? De uma forma que não atrapalhe os players a jogarem, né? Porque quando você tem isso assim, tem um paper que a gente cita que mostra que quanto mais, assim, na prática, acho que a minha interpretação é que quanto mais o jogo ficar chato, quanto mais o player tem menos recompensas, ele para de jogar, não ganho nada jogando esse jogo, que eu, tipo, uma hora cansa, né? Quando você tem uma recompensa monetária, por exemplo, obviamente você vai ter mais players jogando, é
ele vai jogar mais tempo, né? Porque, pô, ele gosta do jogo, acha divertido, ainda tá ganhando dinheiro com o jogo. Talvez alguém nem ache mais divertido, mas enfim, a maioria deve achar. Então, essa questão de imposto em mundos virtuais, né? Deixa a sua opinião aí, será que é roubo? Imposto em mundos virtuais? Será que é legal você jogar um simulador de imposto, né? É meio chato isso, né? Tem a questão de governo, né? Quem é o governo desses jogos? A empresa do jogo, né? Só que o governo, ele não age no jogo, ele não faz nada. Ele só tenta ganhar lucro. E um governo que só tenta ganhar lucro, ele não luta pelo povo, né? Pela sociedade, né? Então esses governos desses jogos, eles são meio que... Não são governos, são... É uma empresa, né? Não um governo que ele quer sabe, fazer o melhor pro seu bem e tal. Embora os governos não querem isso, mas no geral eles querem. O objetivo do governo na prática, né? É fazer o bem pra população. Ah, é prover polícia, prover segurança, caso uma guerra, né? Creio que o governo é necessário por conta disso. E os mundos virtuais também. Mas quando esses jogos eles não têm nenhuma mediação pra lidar com jogadores que abusam, por exemplo, no Tibia tem essa questão do jogadores que abusam, jogadores mais novos no jogo, né? Jogadores de alto nível, level 100 mil, 2 mil, de repente que abusam de jogadores level baixo, né? Eu, por exemplo, fui um jogador que eu. Porque eu parei de jogar Tibia na época, há uns 10 anos atrás. Porque, pô, era level 20, eu ficava perdendo. Eu era um mendigo, né? Eu não jogava pra farmar. Teve um tempo que eu comecei a ser mendigo no jogo. O que é um mendigo? Eu só pedia item. E tinha uns caras que me davam item. Eu falei, ó, eu vou começar a pedir uns itens fazendo uma grana assim, né? Aí eu virei um mendigo. Literalmente do jogo. É o mendigo do jogo. E aí, os caras me davam mesmo. Os caras falavam, nossa, mano, você tá me irritando tanto que eu vou te dar dinheiro, cara. Vou te dar esse rapier aqui, que caía de um personagem muito forte no jogo. Só que aí um player ficou tão bravo que eu fiquei me mendigando, que ele me deu hunted. E ele me matou até eu parar de jogar. Eu falei, cara, não vou mais jogar. Toda hora que eu entro, esse cara ele me seguia com uma magia, que eu sabia onde você tava. Aí eu falei, cara, não vou mais jogar esse jogo, né? Porque o cara me segue e me mata toda hora que eu entro. O cara me seguia até o. Eu me escondia lá no fim do inferno e o cara me seguia e me matava. Aí eu falei, cara, não vou mais jogar. Vou jogar pra quê esse jogo? O cara não gostou da minha mendigagem, né? Mas enfim. Então tem essa questão de que esses jogos às vezes tenham problemas morais. Por exemplo, guildas praticavam xenofobia contra brasileiros no passado no Tibia, em 2006 mais ou menos. Ocasionou a guerra de Libera. Mas ninguém. A Ubisoft estava pouco se lixando. Não lidava com esses players. Não tinha tipo uma regulação. Tipo, ela só regulava quando era realmente necessário para a empresa, né? De tipo impedir o lucro da empresa. Então essas empresas são movidas por lucro, né? Então não é um governo real na prática, né? Porque até tipo seria legal se tivessem jogos que tem uma ênfase maior no governo, que tipo os players governam um jogo de verdade, né? Que os players decidem coisas, que de repente tem até uma assembleia, né? A gente chama de eclésia, do ponto de vista grego, né? De tipo, tem uma eclésia no jogo, né? Tem uma assembleia para jogadores discutirem questões morais durante o gameplay, né? Pô, não gostei que tal jogador fez isso, isso e isso. Esse jogador tem que ser punido. E ter uma assembleia, né? Não num fórum, mas no jogo. Uma assembleia que decida, tipo, uma assembleia de constituintes eleitos que influenciaria nas decisões do jogo, né? Que MMORPG tem isso, né? Seria bem legal. Um sistema judiciário baseado na forma romana de lidar com problemas, né? Na forma grega de lidar com esses problemas, né? A gente não tem isso nesses jogos. Então eu creio que cada vez mais esses jogos vão evoluir. E o meu objetivo é aumentar o livro até. Eu desejo que esse livro que a gente já escreveu aumentar no futuro.
Eu vou continuar jogando mais minhas RPGs, até os que eu não jogava ainda, para que eu possa ter uma noção cada vez maior. Porque, tipo, tem tanta minha RPG, gente, que é quase impossível jogar todos. E, tipo, jogar todos o suficiente para falar bem sobre todos. Mas eu tenho jogado o máximo que eu posso e tentado analisar eles da melhor forma, né? Mas, acho que o mais importante é que a gente entenda que esses jogos são, sim, sistemas que merecem respeito da comunidade acadêmica. Eu recomendaria muito quem é da área de política, filosofia, quem é da área de economia, da área de sociologia, que pesquisasse, fizesse pesquisa no Brasil sobre esse tema, né? Porque tem muita poucas pesquisa. Assim, eu vejo mais da gringa, né? Pesquisa relacionada a leis, mundos virtuais, relacionado a, tipo, política e mundos virtuais. Não tem papers no Brasil sobre isso, né? Se bem que não tem papers no Brasil quase nada, né? Isso é verdade. Paper bom no Brasil, difícil. Tipo, em português. Brasileiro publica lá fora, tá? Mas tô falando, tipo, em jornal brasileiro, tipo, é lixo mesmo, mas eu falo por experiência própria. Mas eu tenho muita esperança de que a pesquisa na área de mundos virtuais cresça, né? Que as pessoas vejam que isso não é só joguinhos e que realmente tem uma área nova ali, que é muito legal de estudar do ponto de vista legal e político, e que pessoas já têm feito isso. Eu queria que essas pessoas sejam lembradas, né? Porque, no futuro, porque, gente, com a vinda do metaverso, cada vez mais essas áreas estão começando a ficar conhecidas e os estudos vão começar a ser mais relevantes. Então eu creio que, por mais que na época de Castronova, em 2001, esses estudos não eram relevantes tanto, agora eles são. Então, hoje em dia eles são muito mais relevantes e, tipo, fazer pesquisa nessas áreas é, tipo, muito mais importante do que no passado. Então, cada vez mais eu creio que esses jogos vão ter um apelo maior, que mais pesquisa vai ser feita, que é o objetivo, né? Pesquisa do ponto de vista econômico, que eu mais gosto, né? Do ponto de vista sociológico, do ponto de vista político, do ponto de vista até. Acho que. Assim, eu não gosto de artigos relacionados à psicologia, relacionados a esses jogos, né? Porque eu acho muito subjetivo, né? Eu gosto mais de coisas objetivas. Histórias sobre guerras, por exemplo, desses jogos, e questões legais relacionadas a diplomacias. Enfim, a questão é que, para fazer pesquisa nesses jogos, tem que jogar. Tipo, não adianta você fazer, você falar, ah, eu só vou. Porque o que as pessoas fazem normalmente? Elas conversam com os jogadores, jogam um pouquinho o jogo e já era. Mas eu não acho que isso é bom. Quem faz pesquisa nesses jogos, ele tem que jogar continuamente. Ele tem que continuar, tipo, jogar sempre. Não tô falando que você tem que fazer só pesquisa nessa área, mas tipo, você tem que jogar o jogo, você tem que experienciar o jogo. Como que eu vou falar da China se eu nunca fui pra China? Ah, eu vejo notícias da própria China. Não importa, você tem que viver lá, você tem que falar com as pessoas de lá, você tem que viver a atmosfera de lá. Não tem como você falar de um país sem você tá lá, tá vivendo no país. Essa é a minha opinião. Tipo, você pode até tentar, mas você não vai conseguir falar com tanta curiosidade. Então, se você não jogar esses jogos, você não tem como falar sobre isso academicamente. Então, no ponto de vista aqui, como você conseguiria escrever papers nesse assunto, né? Eu recomendo ler o li nosso livro, é um bom começo, né? A gente aceita bastante coisa que você pode acabar usando nos seus artigos. Pesquisa no Google Scholar, você põe lá Virtual Politics, Virtual Worlds, e você consegue achar muita pesquisa. Laws in Virtual Worlds também, leis e mundos virtuais, você consegue achar bastante coisa. Então, assim, é um campo emergente, com certeza. Precisa de muita gente pesquisa, né? Então, meu desejo, minha oração é que cada vez mais pesquisa seja feita nessa área e que a gente faça essa área ser conhecida, esses jogos serem conhecidos do ponto de vista acadêmico, né? E que as pessoas entendam isso, né? Até pra pessoa leiga também, né? Pessoa que não sabe o que é MMORPG e que aprenda que esses jogos, eles, tipo, que isso existe, né? Talvez seja interessante para as pessoas. Para muitas pessoas entenderem como esses mundos funcionam, né? Talvez para elas sejam importantes. Então eu creio que, pô, você vai fazer uma iniciação científica. Se é da área de política, da área de ciência da computação, também pode. Tipo, eu sou da ciência da computação, mas eu
Eu tive que estudar. Eu ainda estou estudando, né, continuamente política. Eu tive que estudar economia. Eu já estudava há um tempo economia, já, né? Eu fazia vários cursos de economia, econometria. Eu tive que estudar bastante coisa pra eu conseguir fazer uma análise melhor, né? Mas eu tô também buscando estudar mais sociologia também pra conseguir usar técnicas de sociologia pra esses mundos, pra análise desses mundos, né? Então, assim. Pô, na sua faculdade tenta fazer uma iniciação científica sobre mundos virtuais, né? Tenta. Nossa, eu trouxe a cabeça do cara pra ela. Oxi. Então, eu acho que você vai ter que jogar jogos também, né? Você pode analisar somente um jogo. Tem pessoas que só analisam um jogo. Não tem problema. O Staple, que eu pus na descrição aí. Ele é um cara que teve uma. Ele é formado em folclore europeu e ele escreveu uma tese em MMORPGs. Ele queria mostrar como os MMORPGs são um tipo de folclore. São baseados no folclore literário. E realmente é verdade. O folclore do ponto de vista até de Tolkien, da vida, enfim. Mas é. Pô, se o cara na área de folclore europeu faz um artigo muito bom, por sinal, no MMORPGs, imagina quem é da área de ciência de computação, da área de política e tal, mas você tem que jogar, você tem que falar com as pessoas, você tem que viver o jogo, senão você não consegue. Não adianta só ler artigos e publicar e escrever, você tem que fazer os dois, você tem que tanto ler artigos sobre o tema e jogar. Por exemplo, eu nunca joguei o EVE Online. Eu pretendo jogar, é um jogo mais difícil. Então minha análise não foi tão boa do EVE Online. Eu não falei muito sobre EVE Online no livro, porque é um jogo que é meio diferente. É um MMORPG de muito, muito diferente. Tem piratas, tem recursos que você tem que minerar, tem empresas no jogo, é um negócio totalmente. Tem até mesmo um mercado de ações. Então é muito diferente, né, do que o normal EVE Online, né? Não é MMORPG, é MMO, né? Um dos melhores do ponto de vista econômico, né? Então, eu creio que era isso. Espero que esse vídeo tenha sido útil, né? Nossa, tem que matar esse cara. Será que eu vou morrer? Esse cara me lançou uma vida. Tô literalmente apertando todos os botões. Melhor forma de jogar. Eu matei. Eu nem vi. Gente, eu nem tava lendo, eu não consigo falar e ler ao mesmo tempo. Então eu fiz qualquer coisa. No fim eu fiz o caminho violento, né? Eu não gosto de violência, mas. Foi sem querer. Eu sou um mercenário no jogo mesmo, então. Enfim. Era isso. Eu recomendo muito esse jogo, né? Eu tô jogando muito esse MMO porque eu gosto da história do Star Wars, né? Eu assisti todos. Vi até os quadrinhos e tal. Um dos quadrinhos. Então, assim, eu gosto do Star Wars porque tem os livros também e conta a história da República Antiga, né? Old Republic. Então a história, se não me engano, antes de Star Wars, né? Então pra mim é bem interessante, né? Então, o que eu desejo que mais pesquisas seja feita em mundos virtuais. Eu creio que tem muito a ser adicionado nessas áreas. Eu pretendo escrever mais livros sobre isso no futuro. E era isso. Eu espero que tenha sido útil o vídeo. Foi bem longo, mas eu gosto muito de fazer esse tipo de vídeo, né? Provavelmente eu vou voltar com vídeos de programação agora no canal, mas foi uma. Sempre que possível eu vou trazer uma pesquisa relacionada a jogos, porque eu gosto bastante, né? Eu jogo desde pequeno. Então, pra mim é muito interessante trazer coisas relacionadas a jogos, né? Mas e sim, enfim, né? Resumo: moedas, itens e todos os recursos do jogo têm valores monetários reais na vida real, na maioria dos jogos. Esses jogos não são joguinhos simples, eles são sistemas econômicos complexos
que tem uma política, uma sociologia importante relacionada a guildas e um pseudo-feudalismo que cria caos nesses jogos, porque realmente você tem que gerar conflito, né? Tem que ser um feudalismo. Porque senão não tem conflito e o jogo é chato. Enfim. Tem essa questão de taxas, impostos em casas, venda de casas. Tem um mercado imobiliário nesses jogos, na prática, né? De você vender casas, de fazer dinheiro com isso, com mobília, né? Com mobília vale mais dinheiro. Tem um mercado imobiliário nesses jogos. Tem um mercado bancário, no caso do EVE Online. Que tem mercado de ações, você tem um sistema muito mais rebuscado no ponto de vista econômico. O EVE Online lança reportes, né, econômicos todo mês. Então, é bem mais complexo, mas eu queria que era isso, gente. Espero que esse vídeo tenha sido útil. Até o próximo.